Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô gravando um vídeo aqui que eu vou jogar robux. E gente, hoje eu vou estar ensinando como tipo dar robux pro seu amigo, né? Gente, eu vou ensinar como dar robux pro seu amigo. Eu não tenho robux, né? Eu não tenho mais robux, mas antes eu tinha, né? Agora eu não tenho mais porque eu gastei tudo, né, gente? Mas eu vou ensinar mesmo assim. Tipo, eu vou aqui no perfil da minha amiga. Se sua amiga tiver WhatsApp, tu também é bom, é mais melhor. Tu vem aqui, tu clica nela, né? Aí você vem aqui no perfil dela. Tá, veio. Vai ter que carregar primeiro, gente. Cadê? Pera aí, gente, já volto. Gente, voltei, aqui tava carregando ali. Aí você vem em criações. Aí vai ter essa daqui, né? Você clica. Já volto. Pronto, gente, voltei. Aí você tá aqui no vídeo do seu amigo. Você vai clicar bem aqui na loja. Vocês podem ver que a Ana já tem coisa. Eu já possuo essas coisas porque ela queria Robux. E daí eu tenho que comprar pra ela ganhar Robux, gente. Só que o jogo não deu tanto pra ela. Tipo, a Ana botou primeiro essa faquinha de 100. Aí eu comprei. Aí eu comprei e tudo mais. E daí só deu 10 pra ela, então não dá tanto, tá, gente? Mas é assim, tá? Se você quiser WhatsApp, essas coisas, você diz pro seu amigo que é assim, né? Eu comprei tudo porque ela queria comprar coisinhas, né, gente? O nome dela é Unicórnio Fofes 28, né? Não é Ana, né? Mas eu chamo ela Ladeira porque o nome da vida real dela é Guiana. Essa roupinha aqui que ela tem, eu tenho também. Ela comprou e depois eu fui no perfil dela e comprei. Então, gente, pegando aqui. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa um like. Comentem o que vocês querem. Ative as notificações clicando no sininho. E escreva aí embaixo nos comentários o que vocês querem, tá, gente? Que eu vou estar dando coraçãozinho em vocês. Então, tchau, tchau. Fui!